Muito bom dia, meu querido irmão e minha amada irmã. A paz do Senhor. Eu sou Vanessa Santos e hoje eu te convido a fazer esta oração muito forte para pedir ao Espírito Santo pelas suas necessidades urgentes. Vamos deixar a força divina do Senhor agir em nossas vidas, entregando e confiando na vontade de Deus, que é sempre boa, perfeita e agradável. Então, já faça o pedido das suas necessidades para Deus, aqui nos comentários. E repita esta frase para profetizar a sua bênção. Senhor, realiza o teu milagre urgente na minha vida, em nome de Jesus. Receba a tua vitória neste momento. Senhor, realiza o teu milagre urgente na minha vida, em nome de Jesus. Hoje é domingo, dia 27 de junho de 2021. E vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, mais uma semana se inicia e te entregamos tudo o que somos e tudo o que temos. Toma, Senhor, a direção das nossas vidas e faça tudo conforme a Tua vontade. Entregamos a Ti, meu Deus, todo o nosso louvor e adoração, e pedimos que derrame as Tuas bênçãos sobre nós. Somos dependentes da Tua graça e somos dependentes do Teu poder sobre nós. Precisamos do Teu auxílio e da Tua proteção e ansiamos pela Tua sabedoria. Revela os Teus planos para nós e nos ensina a interpretar os seus sinais. Estende os teus ouvidos sobre nós e escuta o nosso clamor. Ilumina as nossas vidas, meu Pai, guia os nossos passos e direciona as nossas escolhas. A nossa alma anseia por Ti e o nosso coração se enche de alegria quando estamos na Tua presença, porque Tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós clamamos a Ti para que o Teu Espírito Santo venha agora sobre nós e realize a nossa necessidade urgente. Ó Pai querido, entra com o Teu poder e faz um milagre urgente na nossa vida. Traga a bênção que tanto precisamos, Senhor. Realiza cada pedido de oração que foi colocado aqui neste canal e derrama a Tua prosperidade entre nós. Traga fartura para o nosso lar, transborda de bênçãos a nossa família. Restaura os nossos sonhos, realiza os nossos projetos, reconstrói os relacionamentos em crise, abastece a nossa mesa, multiplica os nossos pães, transborda a nossa colheita e enche de provisão a nossa casa. Traga o emprego,
para quem está desempregado, aumenta a renda. Para quem não tem nenhuma renda, abra todas as portas da prosperidade e libera todos os caminhos do sucesso. Porque o Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está em Deuteronômio, no capítulo 28, versículo 8, e diz assim: O Senhor enviará bênçãos aos seus celeiros e a tudo que suas mãos fizerem. O Senhor, o seu Deus, os abençoará na terra que lhes dá. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos ter os nossos celeiros transbordando de todas as suas bênçãos e ter as mãos abençoadas para tudo que plantarmos. Pedimos a Ti, meu Deus, que o Teu Espírito Santo venha agora sobre nós e nos revele todos os propósitos que tem guardado para nós. Mostra-nos, Senhor, em qual área da vida nós devemos Te servir para realizar a Tua vontade. Qual é o verdadeiro propósito que o Senhor nos criou para sermos? Pois queremos ser dignos de todas as Tuas promessas para nós e fazer tudo segundo a Tua vontade. Abençoa os nossos caminhos e ilumina todos os nossos passos. Restitui tudo aquilo que o inimigo destruiu. Desfaz com toda a obra do maligno, corta os laços de morte, elimina com tudo que não pertence a Ti, queima, meu Deus, todos os trabalhos de feitiçaria e de bruxaria, corta os espinhos, tira as pedras do caminho, destrói o gigante, derruba as muralhas, afasta os assaltos, acidentes e balas perdidas. E extermina com toda a maldição e inveja lançada contra nós. Pois aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio no Altíssimo.
fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque os seus anjos darão ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós entregamos a Ti tudo o que somos e tudo o que temos. E Te pedimos que seja feita a Tua vontade em nós, que se cumpram todos os Teus planos nas nossas vidas, que os Teus propósitos se realizem em nós. Ensina-nos com a Tua palavra, meu Pai, e nos fortalece com o Teu Espírito Santo. Ouve a nossa oração, Pai querido, e atende ao nosso clamor, pois precisamos da Tua luz nesta semana que começa. Que o Teu Espírito Santo nos acompanhe e nos fortaleça em todas as lutas e batalhas. Concede-nos a vitória em todos os nossos projetos e segure a nossa mão para não tropeçarmos no caminho. Perdoe os nossos pecados, meu Pai, e entrega a Tua misericórdia para nós. Proteja a nossa vida, Senhor, e a vida de toda a nossa família, e derrama a Tua graça sobre nós. É isso que te pedimos, meu Pai, e já te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Que a Tua luz brilhe forte em nossos caminhos e que os Teus olhos não se desviem de nós. Glorificado seja o Deus Todo-Poderoso que vive e que reina entre nós. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Senhor. Fique com Deus.